levar as tecnologias desenvolvidas na Unicamp para o mercado e promover a criação de novas startups são os principais objetivos do Desafio Unicamp, competição de modelo de negócios realizada pela Inova. Para isso, é preciso capacitar novos empreendedores. Com o intuito de expor os desafios do mercado, Domênico Greco veio diretamente da Universidade da Calábria, na Itália, e ministrou no último dia 8 de abril workshop sobre Lean Canvas. The best way to start a new idea in an entrepreneurship field is to start from something very simple. Something that you can validate, you can demonstrate. And then you can improve innovation. But start from simple. And let's see what you are doing in practice. And, try to, in the same time, to find some problem of the customer that is not solved today. So maybe those are the two key points I would like to see in a startup. A cada ano, o Desafio Unicamp, que já está na 7ª edição, tem registrado números maiores de inscritos. Fato que comprova que a cultura do empreendedorismo tem sido bem disseminada na Unicamp. Dessa 4ª edição que eu participo, cada ano que eu venho aqui tem mais pessoas. Isso significa que essa nossa competição está sendo divulgada, disseminada em todo o Brasil. Como a cada edição, o desafio reserva novidades aos participantes. Além da campanha de arrecadação de chocolates para crianças carentes de Campinas, em parceria com a Amigos do Noel, as equipes puderam ser formadas durante o workshop, garantindo uma maior multidisciplinaridade. As equipes agora vão contar com o apoio de mentores acadêmicos e empresariais, buscando conhecer mais a fundo as possibilidades das tecnologias selecionadas e desenvolver o melhor modelo de negócios para elas. Participam desta edição 80 equipes, formadas por interessados em empreendedorismo de todo o país. Com muito trabalho pela frente, os participantes aprovaram a participação no workshop de Lean Canvas. A equipe que desenvolver o melhor modelo de negócios e conquistar o primeiro lugar na competição vai receber prêmio de até R$15.000, pré-aceleração pela Baita Aceleradora, curso de Green Belt pela FM2S, troféus e certificados. Para saber mais sobre a iniciativa, acesse www.inova.unicamp.br/desafio.